Senhor anunciou Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governa, me ilumina. Amém. Deus abençoe, bom dia, seja bem-vindo, você que reza conosco, que está conosco neste momento, Deus abençoe. Estamos juntos para mais um momento de intercessão, nosso momento Cenáculo com Maria, momento que nós queremos iniciar o nosso dia na presença de Nossa Senhora, pedindo pela oração do Santo Terço, a proteção de Deus sobre nós, sobre a nossa vida, sobre tudo aquilo que vamos viver ao longo desse dia, sobre as nossas necessidades, pelas pessoas que nos pedem orações, sejam todos bem-vindos. E assim como nos ensina a palavra, que Deus, quando vai criar todas as coisas, o Espírito de Deus pairava sobre toda a criação, e pelo Espírito Deus formou tudo do nada. E nós pedimos que esse mesmo Espírito venha agora sobre cada um de nós, venha nos conduzir, venha nos direcionar, venha nos formar, venha nos direcionar naquilo que Deus tem para cada um de nós nesse dia. Nós queremos, nós precisamos, nós desejamos ser conduzidos pelo Espírito Santo. Vinde Espírito Santo sobre cada um de nós. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado. Renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Nós acolhemos aqui conosco a Penha, lá de Belo Horizonte, está conosco hoje, rezando o terço. Deus abençoe, Penha, bom dia, seja bem-vinda. Sua bênção, Padre. Nós acolhemos aqui também o Bruno de Jesus, rezando conosco, lá de São João Evangelista. Bom dia, Bruno, Deus abençoe. Bom dia, Padre, muito obrigado. Que Nossa Senhora possa acolher todas as nossas necessidades nesse dia. Sejam todos bem-vindos, vocês que rezam conosco. A Helenice Emiliano rezando conosco, bom dia, Helenice, Deus abençoe. A Ana Rita Madeira, Deus abençoe, Ana. Flávia Gonzaga, mulher de Deus. Geraldo, um abraço, Geraldo, lá de Itabira, rezando conosco, Deus abençoe, abençoe seu trabalho. Ângela Silva, rezando conosco, colocando Ana Paula e Mariana, Camille, Carolina Liberato e seus netos, sob a proteção do Senhor. Aparecida Pereira, Deus abençoe Aparecida, Kelly Dias, Gabi Bittencourt, bom dia Gabi, toda a família. Lidiane Martins, a Jordana Cristina rezando conosco, Deus abençoe. Betânia Nara, bom dia Betânia, Deus abençoe. A Márcia Aparecida, mandando um abraço aqui para Penha, Deus abençoe Márcia. A Rafaela Figueiredo, bom dia Rafaela. Rita Ribeiro, bom dia. Isabel, Abel de Monlevade, bom dia Abel, Deus abençoe, proteja e guarde a sua vida. Ana Amélia, bom dia Ana, Deus abençoe sua família, seu lar. A Nathalie Cristina, bom dia Nathalie. Genuína Santiago, bom dia. Cássia Lopes, Deus abençoe Cássia, um abraço. A Rafinha, a Mauricéia Costa, Ana Paula Arcanjo, Leca Nunes, Deus abençoe Leca. A Kelly Dias, Deus abençoe. Sejam todos bem-vindos, que bom que estamos reunidos para rezarmos esse terço, para nos colocarmos diante de Deus. A Júnia Moreira, bom dia Júnia, Deus abençoe, abraço. A Edneia Silveira rezando conosco. Júlio Madeira, Deus abençoe Júlio. A Dalila Souza, Alda Fernandes, a Ana Paula Arcanjo, Deus abençoe.
Marli Moreira, bom dia, Marli. Lidiane Bicalho, rezando conosco. Deus abençoe, sejam todos bem-vindos. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Louvamos a Deus Pai por meio de Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Louvamos a Deus Filho, Jesus Cristo, por meio de Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Louvamos a Deus, Espírito Santo, por meio de Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora é sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Nós não teremos as participações pelo telefone hoje. O padre está com um probleminha no celular, deu um probleminha. Então, a partir de amanhã, a gente vai tentar resolver isso. Então, você vai colocando aqui nessa live as suas intenções, vai escrevendo, que a gente vai rezando, a gente vai colocando. Ontem também nós não tivemos a oportunidade de poder ter a participação ao vivo, tivemos um probleminha aqui com o celular, e a gente já está se organizando para amanhã, isso está regularizado. Então você pode colocar aqui a sua mensagem, pode colocar aqui a sua intenção, a sua necessidade, que cada mistério nós vamos entregar as necessidades que vocês trazem diante de Deus. E esse primeiro mistério nós contemplamos Nosso Senhor Jesus Cristo, indo até João Batista, recebendo o batismo no Rio Jordão, e toda a sua missão inicia a partir do batismo. Ele é Filho de Deus, foi concebido pela ação do Espírito Santo, mas deixa ser batizado para receber o Espírito Santo e ser conduzido pelo Espírito Santo, para nos ensinar que eu preciso da presença do Espírito Santo para fazer a vontade de Deus. Eu só vou conseguir viver nessa vida a vontade de Deus se for conduzido pelo Espírito Santo. E eu preciso todo dia pedir: vem Espírito Santo, vem me conduzir, vem me direcionar, vem me fortalecer, vem me abençoar, vem direcionar os meus pensamentos, meus sentimentos, vem Espírito Santo me colocar de pé, vem Espírito Santo me sustentar diante das dificuldades, vem Espírito Santo me conduzir, vem Espírito Santo afastar tudo aquilo que me afasta de Ti. A oração que não pode faltar nos nossos lábios todos os dias: vem Espírito Santo, eu me abro à Tua presença, eu me abro à ação da Tua graça, eu me abro aos Seus dons, eu preciso dos dons do Espírito Santo, o dom de sabedoria, o dom de fortaleza, o dom de ciência, o dom da fé. Eu preciso, Espírito Santo, mais de Ti, e eu me entrego inteiramente nesse dia à Tua presença. Vem controlar os meus afetos, vem controlar os meus sentimentos, vem controlar os meus desejos, as minhas vontades, os meus pensamentos,
vem me dar santos pensamentos, vem me conduzir, Espírito Santo, para que tudo que eu viver hoje seja na Tua presença. Eu me entrego em Tuas mãos, Espírito Santo. E nós já entregamos todas as intenções a Regina Fernandes, pedindo pela sua vida, colocando nas mãos do Senhor a sua vida. A Priscila Cristina, pedindo pelo seu tio Marcelo Alves, que o Senhor o levante e dê força para fazer todo o tratamento. A Rose Pereira, bom dia, Padre. Peço oração pelos meus filhos e por mim. Entregamos esse primeiro mistério, Rose, a sua vida. A Gabi, entregando a sua vida, os seus pensamentos. Nós colocamos diante do Senhor a Dalila também, pedindo a força do Espírito Santo. O Aleph Fernandes, Deus abençoe, irmão, proteja a sua vida. Aparecida do Espírito Santo, pedindo oração por Cristiano Aparecido. A Valquíria Valamiel, entregando também a sua vida, pedindo a proteção do Senhor. A Marcione Quintão, bom dia, Padre. Coloco no colo de Nossa Senhora a vida do seu Jorge Leôncio. Pedimos por ele, Senhor, toda a necessidade que ele traz, a Tua misericórdia. A Inês Ferreira, Senhor, de Catas Altas, rezando conosco, colocamos sua vida, sua necessidade. A Érica Andrade, rezando pelas suas intenções, pelos seus sonhos, pelos seus projetos. A Doquinha Coura, pedindo por toda a sua família, nós colocamos diante de Deus todas as intenções que trazemos. A Terezinha Almeida, pedindo a Nossa Senhora que visite a casa do Roberto e Antine Almeida, pedindo ao Senhor que console todas as situações de perda. De Ney Noivas, pedindo a graça, o agradecimento da recuperação do seu tio Hélio Cota, colocamos diante de Deus. A Graça Ferreira, pedindo oração por Dona Terezinha, que vai fazer hoje uma quimioterapia, colocamos diante de Deus. A Maria Oliveira, bom dia, Padre, peço a bênção, pois preciso muito. Deus te abençoe, Maria, proteja a sua vida. Yara Dias, pedindo pela sua tia Maria, que está internada com ferida nas pernas e nos pés, colocamos diante de Deus. Aparecida Magalhães, pedindo pela cura da depressão e libertação de sua filha Gabriela. A Graça Ferreira, pedindo pela cura da depressão de seu Moacir. A Marlene Fontes, entregando seu irmão José Dias Costa, que está hospitalizado, ansioso, com dificuldade de andar. Franz Neuza, pedindo por toda a situação financeira da família. A Maria Lúcia, pedindo pela saúde da irmã Geisilane Cristina. Elta Vargas, pedindo pela restauração do seu casamento. Juliane Nunes, pedindo pela gestação do seu pequeno Rafael. Nós colocamos diante de Deus. Cida Assis, pedindo oração por todo o tratamento oncológico. Nós entregamos diante de Deus e pedimos a Virgem Maria sobre essa necessidade. O Wellington Januário, pedindo a Maria Santíssima a graça de ser padre, rezando, pedindo a Deus a graça do ministério, que Deus abençoe e proteja sua vocação, filho. Nós colocamos diante de Deus todas as nossas intenções e pedimos a misericórdia de Deus. A Rafaela Figueiredo, entregando a sua família nas mãos do Senhor. Esse primeiro mistério nós clamamos a misericórdia de Deus e pedimos que o Espírito Santo venha nos conduzir. Bruno vai fazer a primeira parte, nós responderemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Santa Faustina, rogai por São nós. São João Paulo II, rogai por São nós. São Padre Pio, rogai por nós. Segundo mistério, nós contemplamos nosso Senhor Jesus Cristo entrando naquela festa de casamento, e nos fala a palavra que ele foi porque Maria foi convidada. E Maria levou Jesus. Aonde Maria convidada está, Jesus se faz presente. E Nossa Senhora, quando estava naquela festa, ninguém pediu nada. Ninguém foi até ela para pedir nada. Como uma mãe atenta, ela percebeu que estava faltando vinho e que aquela festa estava prestes a terminar. E aonde Nossa Senhora está, ela adianta. Ela adianta diante das necessidades, ela mesmo passa à frente, mesmo que às vezes não haja um pedido, não haja uma súplica, mas só de estarmos na presença de Nossa Senhora, ela passa à frente. Ela passa à frente e vai trazendo diante de seu filho Jesus tudo aquilo que precisamos. E Nossa Senhora chegou perto de Jesus e disse: eles não têm mais vinhos. E Jesus vai dizer: não temos nada a ver com isso, a minha hora ainda não chegou. E Maria disse: eles não têm mais vinho. Na certeza que ele iria atender o seu pedido. E Jesus então realiza seu primeiro milagre antes do tempo, a pedido de Nossa Senhora, para nos mostrar o valor da intercessão da Virgem Maria. E quanto mais nos colocamos suplicando, pedindo a intercessão de Nossa Senhora, mais ela nos leva até Jesus e mais ela suplica e intercede para que o Senhor possa trazer o vinho novo. Eu convido você agora a pedir Nossa Senhora para cuidar da sua casa. Entrega a sua família agora ao Imaculado Coração da Virgem Maria. Peça a Nossa Senhora que venha interceder pelos milagres que você precisa. Qual o milagre que você precisa? Qual o vinho novo você precisa na sua família? Se é a conversão do seu filho, se é a conversão do seu marido, se é a saúde de alguém da sua família, se é um trabalho que você está precisando, se é esse sentimento, às vezes, de solidão que você tem vivido, entrega agora nas mãos do Senhor e peça: Senhor, é pelo Imaculado Coração da Virgem Maria que eu te peço, é pela autoridade do nome da Virgem Maria que diante de ti
O Senhor realizou o primeiro milagre a pedido dela. Eu peço pela minha necessidade de milagre. Eu te entrego toda essa situação e eu peço, transforma. Vem realizar um milagre na minha vida, vem realizar um milagre na vida da minha família, vem realizar um milagre nos meus sonhos, nos meus projetos, vem realizar um milagre nesse tratamento, vem realizar um milagre nessa situação de depressão, vem realizar um milagre nessa doença, nessa enfermidade, vem realizar um milagre no meu casamento, restaura o meu casamento, vem realizar um milagre na vida dos meus filhos, nessa situação financeira, nessas dívidas que se tem enfrentado, vai entregando nas mãos de Nossa Senhora e vai pedindo, mãe, realiza um milagre, realiza um milagre na minha vida, interceda diante de Jesus pelas necessidades que eu trago. Eu coloco, mãe, em tuas mãos tudo aquilo que eu tenho necessidade, eu te peço, me ajuda, mãe. Esse mistério nós entregamos a Lene Micelli, pedindo pela irmã Roseli Brum, pedindo a proteção de Deus sobre ela. Juan Lucas, te entrego, Senhor, a minha avó, com toda dor, que não sabe o que tem. Mostra, Espírito Santo, nós pedimos, Espírito Santo, que traz o diagnóstico dessa dor. A Ellen Rosa, pedindo ao Senhor que abençoe seu sobrinho Herbert, que está internado para fazer um procedimento cirúrgico. Nós colocamos em tuas mãos, Jesus. Luan Silva, pedindo que o Senhor abra as portas de um emprego para sua sobrinha Patrícia. Nós entregamos, Senhor, e pedimos a tua misericórdia, Jesus, diante dessas necessidades. A menininha Leal, pedindo por Edi Fábio, Fabiano Anderson, lá da Paraíba, rezando conosco. Nós colocamos diante de Deus. A Lu Silva, pedindo pela porta de um trabalho, nós colocamos diante do Senhor e clamamos a misericórdia de Deus. A Edna Loureiro, entregando suas filhas, seus netos, entregando a sua casa. A Conceição Aparecida, entregando a aposentadoria do seu marido, nós entregamos e pedimos a misericórdia do Senhor. A Marli Moreira, pedindo o milagre da sua família pelo Imaculado Coração de Maria. O Júlio, pedindo pela cura dos rins, nós entregamos diante do Senhor e pela sua aposentadoria. Mirlene, colocamos sua vida sobre a proteção do Senhor. A Célia Avelar, pedindo pela saúde de sua irmã Conceição. A Rosilene Ribeiro, pedindo pelos seus filhos, nós colocamos diante de Deus e pedimos a misericórdia do Senhor. Esse mistério nós contemplamos, o primeiro milagre que Jesus realizou a pedido de Nossa Senhora, e nós clamamos o Senhor pelos milagres que necessitamos. Nós cremos em milagres, nós confiamos em um Deus que é capaz de realizar milagres, porque o seu nascimento, a anunciação do seu nascimento, o anjo disse que para Deus nada é impossível, e nós cremos no impossível de Deus que se realiza em cada intenção que trazemos. Nós rezamos esse mistério, clamando pelas nossas famílias os milagres que precisamos, que venham pelo Imaculado Coração da Virgem Maria. Penha vai rezar esse segundo mistério para a gente. Nós fazemos esse Pai Nosso juntos, depois ela conduz esse primeiro, segundo mistério, e nós responderemos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora é sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Santo Antônio, rogai por nós. São Francisco, rogai por nós. Esse terceiro mistério nós contemplamos. Nosso Senhor Jesus Cristo anunciando o reino de Deus está próximo. E logo no início do seu ministério ele vai dizer: o Espírito do Senhor está sobre mim, porque me ungiu, me enviou a anunciar a boa nova aos pobres, a curar os cativos, a libertar os cativos, a curar os enfermos, a proclamar o tempo da misericórdia do Senhor. Este é o tempo da misericórdia do Senhor. Esse mistério nós contemplamos. Jesus Cristo passando no meio de todos, fazendo bem, curava toda espécie de doença, de enfermidade do corpo, da alma e do espírito. Esse mistério nós rezando, contemplando a missão de Jesus. Nós rezamos pedindo por todas as pessoas que estão enfermas, pelas pessoas que fazem tratamento, que fazem acompanhamento, pelas pessoas que estão com depressão, pelas mulheres que estão enfermas, nós entregamos diante do Senhor, nós pedimos a misericórdia do Senhor por todas as situações de depressão, de falta de motivação, de crises, crise de ausências, crise de ansiedade. Nós pedimos a misericórdia e clamamos, Senhor Jesus, a Tua presença, Senhor, junto de nós. Senhor, nós entregamos a nossa saúde, pedimos que defenda-nos, Senhor, de todo esse contágio, dessa doença, Senhor. Guarde a nossa família, guarde a saúde dos nossos, guarde a saúde dos nossos filhos, Senhor. Guarde todos aqueles que trabalham, Senhor, em contato com pessoas, Senhor. Aqueles que trabalham no trecho, Senhor, aqueles que trabalham viajando, Senhor. Aqueles que trabalham com atendimento ao público, Senhor, nós colocamos em Tuas mãos, Jesus. Pedimos a Tua misericórdia, Senhor. Vem nos guardar, vem nos proteger, traga imunidade, Jesus, traga a descoberta de uma vacina, Senhor, para nos curar, Senhor, de todas essas enfermidades, coronavírus, que faz sofrer a humanidade, Senhor. Nós te entregamos todos aqueles que já foram diagnosticados, Senhor, aqueles que são enfermos, Senhor, aqueles que são doentes, nós pedimos a Tua misericórdia, aqueles que fazem tratamento oncológico, Senhor, e nós colocamos em Tuas mãos todo tratamento de hemodiálise, Senhor, aquele que tem baixa imunidade, Senhor, aquele que traz dores de cabeça, dores na coluna, Senhor, crise epilética, Senhor, crise de ausência, Senhor, fibromialgia, Senhor, dores do coração, Senhor, problemas intestinais, Jesus, nós te entregamos, Senhor, e pedimos a Tua misericórdia, Senhor, todo problema na coluna, Jesus, nós te entregamos, Senhor, tem compaixão, Jesus, tem de misericórdia, Senhor, nós entregamos todas as intenções, Senhor, e esse mistério nós rezamos pela saúde física, Jesus, tem de misericórdia, Senhor. Entregamos a Maria Martins, entregando a saúde de sua família, pedindo pela cura de toda dor abdominal que tem. Senhor, eu peço, toca, Senhor, nessa filha, Jesus. Elta Vargas, pedindo a cura do fígado, pois está com gordura no fígado, misericórdia, Jesus, pedimos que venha curar, Senhor. Maria Oliveira, pedindo oração por Cauã,
que seja feita a vontade de Deus na vida dele, que o Senhor passe diante de todos os procedimentos cirúrgicos. Nós te entregamos o Cauã, Jesus, a Miranice, eu pedindo pela cura do ovário policístico, Senhor, e toda situação de depressão, Senhor, no corpo e na alma, nós entregamos, Senhor. Elta Vargas, Senhor, pedindo pela saúde de Wanda, pois se encontra no UTI em Goiânia, Goiás, Senhor. Visita, Senhor, essa vossa filha, Senhor. Nós colocamos, Senhor, na tua presença, Senhor. Pedimos que a tua misericórdia envolva cada necessidade, Jesus. Entregamos a Gabi, Senhor, entregando toda a situação de ansiedade, Senhor. A Rosilane, Senhor, pedindo o poder do teu sangue, Senhor. A Eneli, Senhor. Nós colocamos a Cidinha Lopes, Senhor. A Valquíria, Senhor. Valamiel, Senhor. A Ana Rita, entregando, Senhor, o seu marido, os seus irmãos, Jesus. A Dalila, Senhor, pedindo pela saúde de Agostinho, Senhor Júnior, pela cura de depressão da mãe, Jesus. Nós colocamos a Luciene, pedindo pela cura da tireoide e da gordura no físico, fígado, Senhor. Nós colocamos em tuas mãos, Senhor, a Maria Duarte, Senhor, entregando a sua saúde física, Jesus. A Divina Silvério, Senhor, entregando a sua saúde, toda fibromialgia, Senhor. Nós pedimos que venha curar, Senhor. Venha com a tua infinita misericórdia, Senhor. E traga cura, Senhor. Nós colocamos em tuas mãos, Senhor, todos esses vossos filhos, Jesus, todas as enfermidades que eles trazem, Senhor. Nós pedimos, Senhor, que esse tempo da tua misericórdia, o tempo da tua graça, que é este tempo que vivemos, alcance cada enfermidade, traz paz aos corações aflitos, traz saúde aos corpos enfermos, traz paz a toda mente, Senhor, em conflito. Volte o teu olhar de bondade, Senhor, traz fecundidade, Senhor, aos casais que desejam ter filhos, venha sobre nós a tua saúde, a tua proteção, Jesus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo.
como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Quarto mistério, nós contemplamos nosso Senhor Jesus Cristo subindo para o monte, transfigurando-se diante de Pedro, Tiago e João, nos mostrando que a oração é capaz de transfigurar todas as coisas. A oração é capaz de trazer forma nova a todas as coisas. A oração é capaz de trazer vida nova a todas as coisas. E esse mistério, nós clamamos pelo mistério da transfiguração. Que o Senhor venha transfigurar toda a realidade profissional da nossa família. Nós entregamos esse mistério o trabalho de nossas mãos. Nós pedimos ao Senhor que não deixe faltar o necessário a cada um de nós. Nós pedimos que o Senhor venha abençoar o trabalho da nossa família, o modo como nós nos sustentamos. Pedimos que o Senhor traga o retorno pelo trabalho de nossas mãos, pelo trabalho dos nossos filhos, aqueles que precisam do primeiro emprego, os pais e mães de famílias que se encontram desempregados. Nós colocamos diante do Senhor e pedimos a misericórdia do Senhor pelos profissionais liberais, pelos profissionais que trabalham em casa, pelos profissionais da área de saúde, pelos profissionais da área de educação. Nós entregamos nas mãos do Senhor todos os desafios vivenciados durante essa pandemia, durante essa crise econômica. Nós pedimos, não deixe faltar o necessário, Senhor. Dai-nos o pão nosso de cada dia, abençoa o trabalho de nossas mãos, para que possamos ter o retorno por aquilo que fazemos, Jesus. Nós rezamos este mistério pelo trabalho, Senhor, pelos empreendedores, Senhor, pelos comerciantes, Senhor, aqueles que têm empregado, Senhor, que eles sejam abençoados para que possam honrar com seus compromissos, com seus funcionários, com seus fornecedores. Nós entregamos, Jesus, todos aqueles, Senhor, que trabalham por conta própria em casa, Jesus, dá o necessário, Jesus, todos aqueles que têm enfrentado dificuldade em manter os seus compromissos financeiros, Senhor, aqueles que têm empregados, aqueles que empregam pessoas, Jesus, dá todas as condições de manter, Senhor, o trabalho, Senhor, volte o teu olhar de bondade, Senhor, nós entregamos em tuas mãos este mistério, pedindo, Senhor, pela nossa vida profissional, Senhor. Entregamos a Luciene Alves, que vem pedir pela porta de um emprego, para Roberto, Graziele, a Miriam Lairia, pedindo pelas almas do purgatório. Nós entregamos a Karen Silva, entregando seus projetos, a Érica pedindo pelos projetos da sua família. Nós colocamos diante de Deus a Ana Paula, pedindo que não deixe faltar o trabalho, a Meire pedindo pelo seu trabalho, pelo seu marido, os cuidados de Maria Santíssima, o Marcelo entregando o seu trabalho, a força que vem de Deus para prosseguir. Nós colocamos diante do Senhor a Franciane Cota, pedindo pela sua sogra Helenice, que está no CTI, a Midê Silva, pedindo pela gravidez de suas sobrinhas Fernanda e Stefânia. Colocamos diante de Deus a Maria Oliveira, pela saúde de suas sobrinhas que estão com câncer, não, misericórdia, Jesus. A Maria Luísa Santos pedindo por Lourdes, que está com diabetes. A Valquíria Garrote pedindo pela Gislene Marcos, a graça da maternidade. Lucélia Silva pedindo pela sua família, pelo seu filho Mateus, que tem gordura no físico, compulsividade alimentar. Pedimos a proteção do Senhor, que Ele envolva todas essas necessidades que trazemos com a sua misericórdia. Nós clamamos de modo especial nesse mistério, pela nossa vida profissional. Nós consagramos a nossa profissão, nós consagramos o trabalho de nossas mãos, entregamos todos os jovens que têm se preparado para o vestibular, todos aqueles que têm se preparado para o Enem. Nós pedimos a proteção do Senhor, que o Senhor traga sabedoria, traga capacidade da aprendizado, da memorização, a capacidade do entendimento, dom da ciência que vem do Espírito, capaz de compreender todas as coisas. Nós entregamos todos aqueles que estão se preparando para concursos públicos, nós colocamos todos aqueles que estão aguardando respostas de concurso, nós entregamos todos aqueles que precisam de benefícios e que estão com benefício no INSS parados, retidos. Nós pedimos que o Senhor passe à frente aqueles que estão com a aposentadoria paradas, que já têm o direito. Nós pedimos que o Senhor passe à frente, que o Senhor advogue em favor de cada necessidade que trazemos. Pedimos a misericórdia de Deus sobre a nossa vida profissional.
Pai nosso que sais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Bruno reza a primeira parte e nós responderemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Esse quinto mistério nós contemplamos, nosso Senhor Jesus Cristo instituindo a Eucaristia. Esse mistério nós queremos rezar por todas as pessoas que estão internadas por causa desse coronavírus, por todas as pessoas que perderam parentes, vítimas do Covid-19. Nós entregamos diante de Deus nossos hospitais, nós entregamos diante de Deus o nosso país, e nós pedimos a misericórdia do Senhor. Nós pedimos ao Senhor que traga o fim dessa pandemia, que o Senhor traga a descoberta de uma vacina que possa trazer a imunidade. Nós pedimos ao Senhor a misericórdia. Nós pedimos ao Senhor pelas pessoas de grupo de risco, pelas pessoas que trazem problemas respiratórios. Nós entregamos diante do Senhor todas as pessoas que estão nos CTIs, nos UTIs. Nós pedimos que o Senhor venha visitar todas as situações que esse vírus trouxe para a humanidade, as crises econômicas, as crises financeiras, a crise no trabalho, a crise familiar, o isolamento social, as depressões que vieram a partir desse isolamento social, as brigas conjugais que vieram a partir desse isolamento social.
os medos, as crises de ansiedade que vieram a partir desse isolamento social. Nós pedimos a misericórdia do Senhor por todas as pessoas que desenvolveram patologias, que desenvolveram enfermidades durante essa pandemia. Nós pedimos a misericórdia, pedimos que o Senhor passe à frente, que o Senhor toque, que o Senhor cure, que o Senhor liberte. Nós entregamos todas as situações decorrentes dessa pandemia, a crise política, nós pedimos a misericórdia do Senhor, pedimos que o Senhor esteja à frente, conduzindo, guardando, Senhor. Traga o fim dessa pandemia, Senhor. Traga o fim dessa pandemia, Senhor. Nós colocamos em Tuas mãos, Senhor, todos aqueles que rezam conosco, as pessoas que pedem orações, Jesus. A Vivinha Dourado, pedindo oração pela sua filha que vai fazer uma cirurgia amanhã, Sobrado, lá da Bahia, Salobro da Bahia. Deus abençoe. Colocamos todo esse procedimento que será tranquilo pelas mãos do Senhor. A Yara pedindo pela aposentadoria de Carlos Alberto. A Maria Luísa de Divinópolis pedindo a libertação de sua filha, a graça de um emprego. Nós colocamos nas mãos do Senhor. A Gisilene Juliana pedindo pela irmã que se encontra no leito de hospital. Visita, Jesus. Tende misericórdia, Senhor. Nós entregamos em Tuas mãos, Jesus. E pedimos que a Tua misericórdia visite cada necessidade, Senhor. A Helenice Emiliano, Senhor, entregando, Senhor, saúde à sua família. A Vera, Senhor, Ferreira, pedindo, Senhor, que o Senhor venha curar todas as doenças acometidas nessa pandemia, Senhor. A Gabi, Senhor, pedindo por todas as pessoas desempregadas. Nós entregamos esse mistério, Senhor, em Tuas mãos. E pedimos que a Tua misericórdia traga o fim dessa pandemia. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rezemos mais uma Ave Maria pelas almas do purgatório, pelos nossos parentes falecidos, por todas as pessoas falecidas durante essa pandemia, pelos nossos antepassados. Coloca agora diante de Jesus as pessoas que da sua família que já faleceram, as pessoas que precisam das suas orações. Entrega agora diante do Senhor
alguém da sua família que já faleceu. Nós pedimos, Senhor Jesus, por todas essas pessoas que agora são apresentadas diante de Ti, que elas estejam em paz diante da Tua presença. E de modo especial rezamos, Senhor, pelas almas do purgatório, para que sejam aliviadas de suas penas, de seus sofrimentos, e sejam, Senhor, colocadas diante da Tua glória. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida e doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, agregados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvemos, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Amém. O nosso salmo de hoje é o Salmo 120. Na hora da tribulação, clamei ao Senhor e Ele me atendeu. Senhor, livrai minha alma dos lábios mentirosos e da língua malfazeis. Que ganhará, qual será o teu proveito, ó língua pérfida? Flechas agudas de guerreiros, carvões ardentes. Ai de mim por habitar em Meseque, viver em meio às tendas de Sedar. Por muito tempo a minha alma tem vivido com aqueles que detestam a paz. Só quero a paz, mas quando delas lhe falo, ele se dispõe para a guerra. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nós colocamos a Jerusa rezando conosco, lá da Bahia, pedindo oração pelos seus filhos, a Silvia Eduardo, pedindo pelos padres da paróquia de São Vicente Palote, em Palotina, Paraná. Deus abençoe todos vocês que rezam conosco, Deus abençoe e proteja. Hoje nós não teremos à noite a nossa live, 20 horas, hoje nós não teremos, mas amanhã teremos as nossas atividades normais. O padre teve um probleminha aqui com o celular, para a gente poder fazer aquelas transmissões que a gente faz, de escutar a pessoa, de colocar ao vivo. A partir de amanhã já vai estar tudo regularizado, com a graça de Deus, já estamos providenciando. Então amanhã, 8 horas da manhã, nós temos a nossa live, como essa que nós estamos fazendo, o nosso momento de intercessão, Cenáculo com Maria, e amanhã, 20 horas, Pão da Palavra, estamos estudando a Sagrada Escritura. Amanhã, 20 horas, temos o Pão da Palavra. Hoje à noite nós não teremos a live. Que o Senhor guarde, proteja, abençoe a sua vida, a sua família. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Desça sobre nós, sobre esse dia, a bênção, a proteção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Amém. Saúde e paz. Fica com Deus. Deus abençoe. Que você tenha um dia abençoado na presença do Senhor. Nós queremos proclamar que na nossa vida são dela as maiores vitórias. Nós acolhemos a Penha, Deus abençoe Penha, obrigado pela participação. Acolhemos o Bruno também, obrigado Bruno pela participação, Deus abençoe. A Romilda Aparecida, Ana Paula Arcanjo, a Ana Rita Madeira, Isabel, Gabi Bittencura, Mauriceia, Deus abençoe. A Geise, Bete mais Elias, um abraço. A Isolda Queiroz, Tia Cida mais o Toninho, rezando conosco. A Mirlene, o Aleph, abraço Aleph. A Vera, Deus abençoe Vera, mãe do Caio, Deus abençoe, proteja e guarda sua vida. A Vera Mora, a Gabi Bittencura, Cidinha Lopes, Dona Geralda de Rio Piracicaba, rezando conosco. Maria da Consolação Souza, Maria Letícia, Marli Moreira, Mauriceia, Ana Amélia, Deus abençoe Ana, toda a família. Flávia Gonzaga, Deus abençoe. Nós queremos proclamar nesse dia que são dela as maiores vitórias. Saúde e paz. Fica com Deus. Deus abençoe a todos.
esteja onde eu estiver. Estás, esteja onde eu estiver.